Muchachos. Querem saber como termine aqui? Pois eis uma larga história que merece ser contada. Vingan, acompanha-me. Tudo em Piesazi. Um dia como qualquer me encontrava em minha computadora vendo mi jogo. Hasta que se me ocorreu a ideia de tomar unas vacaciones. Me fingi em los preços de uma tienda de velhos em Lenea. Essa tienda tinha um grande desconto. Vai aqui no dude em tomar el vuelo. Y fui como empaque mis maletas. Y tomé el vuelo en el avión. Y ligamos ao ponto inicial. Hola chavales. Bienvenidos a mis vacaciones. Me di unas vacaciones después de mucho trabajo. Pero bueno. Me di cuenta de que hay una casa. Iremos a verla. Siga-me. Se vi muito estranho. Que é isso? Hola buenas. Me tengo que ir pipipipi. Ah. Desaparece os chavales. Magia. Bueno, sigamos explorando. Ao parecer não há nada. Vamos outra vez à la selva. Bueno, sigamos. Ah, é uma estatua. Parece que me admira mucho. Bueno, sigamos. Oh my god. Au. Sinto que se me vê. Bueno. Ou são unos depredadores? Um mono. Não lo puedo creer. Corra. Empecé a jugar.